Bom dia, amigos e clientes. Estamos aqui com o Honda Fit 2013, um barulho na suspensão. Aí, vendo alguns vídeos na internet, chegamos à conclusão que não é necessário descer o quadro para poder trocar as buchas que tá desgaste, as buchas da barra estabilizadora. Essa bucha aqui que tava fazendo barulho. É fácil trocar, porque a gente tiramos terminal de direção, levantamos e com auxílio de uma chave combinada 12, vou mostrar aqui para vocês. Já estamos finalizando, as buchas novas já estão no lugar. Aqui, ó, com essa chavinha aqui, ó, chave 12, ela tem que ser combinada achatadinha, que ela cabe lá no parafuso, ó. Não tem necessidade de estar tirando o quadro só para trocar essas buchas, tá vendo? Aqui você aperta o parafuso, eu já fiz os trâmites, já tirei. A gente vai estar vendo também essa bieleta aqui, que tá um pouco com folga. Mas aí primeiro a gente vai fazer os testes. Vamos tirar, montar e ver se o barulho vai passar, porque a suspensão tá toda boa, bucha de balança, kit amortecedor, tudo novinho. E é isso. Estamos aqui na oficina líder no Rio. E vamos trocar a pastilha de freio também, que já está no limite. E essa é uma dica muito boa, para o vídeo não ficar muito extenso, para você, mecânico, reparador, e até mesmo você que gosta de mexer. Não precisa tirar o quadro, descer quadro. Basta um pouquinho só de esforço e você vai conseguir trocar a bucha do estabilizador Honda Fit, Honda City 2013, 2014 e 2010 em diante. Ok? Grato aí a todos. Obrigado.